Vivemos em um período muito significativo, um período de um esforço muito grande dos irmãos espirituais e dos irmãos encarnados, ligados à doutrina espírita, buscando um trabalho incessante de divulgar a nova era, de nos elucidarmos sobre este momento, sobre esta fase de transição da qual passamos. Nós vamos encontrar muitas obras abordando esse assunto. A nossa irmã Sueli Schubert, As Fronteiras da Nova Era. Nós vamos encontrar na Gênese, em especial no capítulo 18, Os Tempos São Chegados, e no item 27, que aborda sobre a geração nova. Muitas mensagens, obras da Joana de Ângeles, Espírito, muitas palestras também do nosso irmão Haroldo Dutra Dias, seminário do nosso irmão Divaldo, a obra Liberta-te do Mal, do nosso irmão Divaldo, psicografada pelo Divaldo, palestras e mais palestras, nos auxiliando na compreensão desse momento. Duas obras, em especial, Amanhecer da Nova Era e Transição Planetária, psicografada pelo Divaldo, também abordam, também nos auxiliam na compreensão da Nova Era. No capítulo 16 da obra Amanhecer de uma Nova Era, durante a grande transição planetária, o título desse capítulo, nós vamos encontrar uma mensagem significativa do nosso irmão Bezerra de Menezes durante o trabalho na espiritualidade, fazendo com um grupo, e nós vamos então analisar algumas partes desta mensagem. Ele inicia nos dizendo que a população terrestre ela alcança os 7 bilhões de seres reencarnados, com o objetivo, e já lembrando, da oportunidade de evolução. Ou seja, toda essa população andando no nosso planeta, buscando a evolução. E ele vai, assim, nos informando nessa mensagem, dizendo que, embora as grandes aquisições que nós, seres humanos, temos do conhecimento tecnológico, dos avanços da ciência, nas diferentes áreas, mesmo nesses nossos dias conturbados que vivemos, onde valores transcendentes, valores da alma, valores elevados, valores ligados ao nosso espírito, não têm recebido a necessária consideração dos estudiosos. Isso, então, apesar do grande conhecimento na área tecnológica, na área da ciência. E, por sua vez, esses valores transcendentes, os que levam à promoção dos recursos humanos, à promoção das pessoas, vivendo, então, mais preocupados com as técnicas, o que nós temos hoje, o homem, do que com o comportamento moral, do que com a melhoria, o qual conhecimento este e comportamento este é de suma importância. Por isso, diz ele na mensagem, a herança que nós transferimos para gerações novas, que ora habitam o planeta. Então, já nas gerações presentes, nossos filhos, o que é que nós vamos deixando, o que é que o homem vai deixando, tem muito mais a respeito de ganância, do prazer, dos sentidos físicos, dos sentidos materiais, muito mais do ter, do possuir, do gozar, do fruir, a conquista de posições, de espaços, sem se levar em consideração o como, ou seja, a maneira digna, correta, de se elaborar, de se fazer, de se conquistar. E isso, por sua vez, vem levando à violência
e a desordem. O espiritualismo de ocasião, encarregado de amelhar recursos monetários, ligados, portanto, ao financeiro, tem dado lugar ao materialismo e ao utilitarismo, e que as pessoas comprazem-se, nós ainda, distantes da solidariedade, desenvolver o espírito solidário, a compaixão, o espírito fraternal, o espírito de irmão, de apoio, de ajuda, da vivência do amor. Amor este ensinado pelo nosso Mestre Jesus há tanto tempo atrás, do qual ainda tanto necessitamos aprender, compreender e vivenciar. Podemos dizer que se vive o período da extravagância, o período do gozo imediato, do fluir do material, sem que sejam, então, mensuradas, avaliadas as consequências perniciosas dessa conduta decorrente. Sem muita análise, vamos então, olhando para o momento presente, para aqui e agora, e nos conduzindo dessa forma, buscando essa felicidade, entre aspas, muito imediata. Os indivíduos, nós, portanto, parecemos insono em relação aos tesouros da alma, em relação ao verdadeiro sentimento de enlevo, de evolução, com exceções compreensíveis de alguns, e mesmo entre alguns deles em que abraçam a revelação espírita, que buscam compreender melhor, que buscam viver os ensinamentos, então, do nosso irmão Jesus, mesmo nesses, os conflitos de várias ordens permanecem na condição de mecanismos de defesa contra a abnegação e a entrega total ao Evangelho de Jesus, diz Bezerra. Alguns indivíduos que se consideram céticos, portanto, que não creem, que não confiam, que desconfiam de tudo, não levam em consideração os acontecimentos que o nosso planeta vem passando. Seja no que, inegavelmente, temos acompanhado de convulsões sísmicas e tragédias, tanto de natureza sociológica, então, da nossa sociedade, o que vem acontecendo, os distúrbios, os grandes acontecimentos, muitas vezes gerando comoção social, quer sejam as mudanças econômico-financeiras, as derrocadas de países, de nações, de organizações, sejam de ordem psicológica, afetando, então, sobremaneira o nosso ser, ou também na questão ético-moral, onde os valores morais, os valores éticos, nem sempre são considerados. Então, alguns espíritos, alguns irmãos, não considerem, não creem, não olham, não compreendem, não entendem esse momento, não se abrem para uma compreensão maior. Por outro lado, dizer outros, mais tímidos, mais retraídos, deixam-se seduzir por informações religiosas ortodoxas, então muito rígidas, muito rigorosas, amedrontados e inquietos ante a perspectiva do fim do mundo. Então, a questão do fim do mundo aparecendo para estes irmãos. E, nesse sentido, definem, estabelecem datas compulsórias, só que de uma forma leviana, como que se algo fosse acontecer no planeta Terra, como um cataclismo, como um desastre, uma catástrofe, e que isso fosse eliminar com o planeta. Isso fosse, então, uma punição à sociedade que tem se distanciado de Deus, como uma vingança, ignorando, desconhecendo que Deus é amor, desconhecendo a grandiosidade, a extensão do amor do nosso Pai. E
esperam então assim o desencadear da sua ira em processo de punição extrema, como se a vida, entendendo de uma forma míope, de uma forma limitada, como se a vida fosse encerrada no fenômeno da morte física, ou seja, com a morte, com a destruição de tudo o que existe fisicamente, com uma catástrofe, tudo iria se acabar. Mas, felizmente, o fim do mundo de que falam as profecias, nos diz o nosso irmão Bezerra, refere-se àquele de natureza moral. Então, o fim do mundo de natureza moral. Sem dúvida, com a ocorrência inevitável de processos trágicos que arrebatarão comunidades, mas facultando a renovação. Diz ele que esses fenômenos não se encontram programados para um determinado período. Então, o fim do mundo é tão propalado, tão comentado, e aqui então esclarecido como o fim do mundo das questões morais, das questões amorais, não acontece em determinado período, mas é um processo lento, gradativo, e que vem se desenvolvendo ao longo da história. Jesus já nos alertava para essa transformação, já nos alertava para a separação do joio do trigo. Então, esse fatalismo aterrador, ele não existe, mas, como dissemos, passa por um período de transformações, de adaptações, no qual estamos passando, de acontecimentos favoráveis à vigência da ordem e da solidariedade entre todos os seres. É como se estivéssemos no caminhãozinho da mudança, e assim estamos mesmo, nos modificando juntamente com o nosso planeta. Então, quer na condição física, quer na condição moral. É como se estivéssemos em obras do homenzinho mostrado na transparência. Mas tudo isso nos levando para um horizonte, graças a essas transformações, melhores, um horizonte mais ditoso, mais feliz. Então, meus irmãos, não há determinismo. É compreensível, portanto, que a ocorrência mais grave esteja, de certo modo, a depender do livre-arbítrio nosso, do livre-arbítrio de cada ser humano, de cada criatura aqui estagiando no planeta Terra. E, por sua vez, a nossa conduta, a conduta de cada um de nós, poderá apressar esse processo da transição, retardar ou mesmo modificar a constituição, suavizando ou agravando as ocorrências. Então, juntamente conosco, com o trabalho de cada um, é que esse processo vai se dando na velocidade em que assim vamos imprimindo. Há então uma interferência nossa. Diz o nosso irmão que, com muita justeza, alguém definiu o universo como um grande pensamento, uma interligação total. E a nossa irmã Sueli Caldas Schubert também aborda em uma obra toda a ligação que há nossa no universo, mentes conectadas no universo como um todo. Pois que tudo quanto neste universo existe, vida, reflete-se na sua estrutura. Há uma interferência, portanto, contribui para a preservação deste universo ou para a desordem. Cada ato, cada ação, tudo aquilo que fizemos, portanto, produz esse resultado. Qualquer definição desta forma de período, a transição é temerária, em razão dos acontecimentos de cada dia, em razão das modificações possíveis de acordo com as nossas ações
de acordo com aquilo que vamos fazendo. Diz ele que se nossas mentes, ao invés de cultivarmos o egoísmo, a insensatez, a perversidade, o mal, passassem a emitir ondas de bondade, de compaixão, de amor, de misericórdia, certamente alterar-se-ão os fenômenos programados para a grande mudança que já se vem operando. As mais rigorosas convulsões, modificações planetárias tornam-se, portanto, necessárias, mas isso para que haja uma alteração para melhor no todo, no clima do nosso planeta, na estabilidade relativa das placas tectônicas, então se ajustando e possibilitando um equilíbrio maior para o nosso planeta, nas organizações sociais da nossa sociedade, nas organizações comunitárias. Compreendendo-se, se formos capazes de compreender, se nos esforçarmos, a transitoriedade da nossa experiência física, ou se entendermos como viajores transitórios na carne, na matéria, também vamos compreender que a psicosfera do planeta será muito diferente, porque aí passaremos a vibrar, a pensar de uma forma diferente, a compreender melhor o nosso universo, as leis imutáveis do Pai, a bondade, a justiça, o amor. E assim, com esses pensamentos vibrando em faixas elevadas de bem, de amor, de bondade, tudo isso contribui para a harmonia de todos, para o aproveitamento do nosso tempo disponível na nossa encarnação, nesse nosso estágio em que vivemos, nos preparando, diz ele, jubilosamente para o enfrentamento da mudança que terá lugar mais adiante, quando do nosso desencarne e quando nos depararmos com uma outra realidade, com a realidade do pós-morte, onde o véu das ilusões se desfaz. O amor do nosso Pai neste processo todo e a ternura de Jesus, nosso Mestre, nosso Guia, para conosco, diminuirão, diz ele, a gravidade dos acontecimentos, daquilo que nós vamos e vemos acompanhando no momento, mediante também a compaixão e a misericórdia superior, embora a lei do progresso se cumpra, como sabemos, enquanto uma das leis naturais, uma das leis do nosso Pai. Então, inexoravelmente, queiramos ou não, o progresso vai se dando. E muitas vezes aquilo que entendemos como negativo, como perturbador, dentre os quais os processos dos quais passamos, vivenciamos e acompanhamos nesta grande transição planetária, são necessários, são úteis e fazem parte, mesmo que em pequeno período de um processo de desordem, mas no todo fazem parte de uma ordem maior do universo, regulado então pelas leis divinas. Todos nos encontramos, diz o nosso irmão Bezerra, desencarnados e encarnados, comprometidos com o programa da transição planetária. Então, há um esforço dos irmãos espirituais, como comentamos anteriormente. Há um esforço também dos irmãos encarnados em auxiliar na compreensão desse momento. E esse compromisso com a transição planetária fundamenta-se na busca da melhoria para todos, para cada um, para o planeta. Por esta razão, então, é que devemos nos empenhar no trabalho da transformação moral interior, no trabalho, na busca incessante do discernimento das nossas ações voltadas ao bem, procurando
minimizar ou eliminar tudo aquilo que nos leve ao mal, ao equívoco, procurando então elevarmos, buscarmos na oração, no amparo divino, nas bênçãos do alto, deixar a nossa condução, dessa nossa jornada. Certamente, nesse processo, os espíritos ainda fixados nas paixões degradantes, vejam meus irmãos, certamente, então ele não nos coloca dúvida nesse processo. Então, esses espíritos ligados ao mal, em razão do primitivismo, por sintonia, sintonizarão com ondas vibratórias próprias a mundos inferiores. Para eles, e assim serão transferidos por essa sintonia. Ontem lá, passarão a contribuir com os recursos de que possuem junto a esses irmãos. Na natureza, tudo se encadeia nas leis divinas. Nunca faltam recursos superiores para o desenvolvimento moral do espírito. Então, essa sintonia, até colocamos a figura do rádio, para nós lembrarmos que tudo aquilo que emitimos emite alta vibração e há uma ligação por sintonia. Este mesmo mecanismo, este mesmo processo, dar-se-á, então, com os irmãos ainda arraigados ao mal e, por sua vez, em no planeta, passando por essa transformação da qual passa, pela regeneração, pela transição planetária, não terá mais esta vibração, esta sintonia. Passará para uma faixa vibracional, uma sintonia mais elevada. Consequentemente, esses irmãos passarão para outros mundos. Nesse imenso processo de transformação, até a conquista da angelitude, nessa nossa caminhada, nessa nossa jornada evolutiva, há meios sempre que propiciam o crescimento nosso. Há condições, há formas, esse nosso crescimento intelecto-moral, sem a necessidade de punições, nem privilégios. Vejam que a justiça divina assim se processa, sem punir e sem conceder privilégios. Vamos lembrar aqui o ensinamento de a cada um segundo suas obras. Então, depende da conquista de cada um, do esforço de cada um, na busca do labor no bem, do trabalho no bem. E, nesse sentido, lembra Bezerra, as comunicações espirituais através da mediunidade, todas essas obras, todas essas mensagens, muito têm contribuído conosco, viajantes carnais, justamente porque oportunizam que nós tenhamos o conhecimento da imortalidade da alma, oportunizam que tenhamos a compreensão da justiça divina, que compreendamos os mecanismos de valorização da experiência da reencarnação, a importância do momento, a importância do nosso trabalho, da nossa busca, do nosso conhecimento. Nós, enquanto parte dos 7 bilhões aqui de irmãos encarnados, buscando a sua evolução, buscando o seu melhoramento e o imenso significado de cada momento existencial, da oportunidade que temos no momento presente, na presente encarnação, para que então não deixemos passar, talvez não seja um branco, mas não aproveitando o máximo do que nos é possível, não procurando refletir, questionar o nosso íntimo, buscar o amparo no alto e assim irmos melhorando a cada dia, a cada instante, lembrando da importância de renovarmos esse processo de busca a cada dia, não nos esquecendo, portanto, dessa valiosa oportunidade que temos. Ser-nos-á mais fácil dizer,
estimulá-los, ajudá-los, ajudar-los ao aprendizado através do amor, do que através de impositivos de sofrimento, convidando-nos à reflexão e ao labor, ao trabalho da caridade fraternal, do auxílio, do amor ao próximo, com que se enriquecerão, preparando-se para a libertação inevitável. Então, se assim fizermos, se assim aproveitarmos o nosso momento. Então, a prática do bem, alicerçando ou sendo esclarecida como fundamental. Sabemos, porém, que sempre que nos desviamos do bem, pelas leis divinas, a maneira de nos repararmos, a maneira de evoluirmos também, de nos melhorarmos, passa pelo sofrimento. Quando não vamos pelo amor-terapia, passamos pelas dificuldades maiores, passamos pelas necessidades do nosso reequilíbrio com as leis divinas. Sem dúvida, nesta fase de grandes mudanças, conforme vem sucedendo, conforme vem acontecendo, as dores sempre se apresentam mais expressivas, mais volumosas. E por isso, meus irmãos, acompanhamos pelos diferentes meios de comunicação toda a problemática do qual vive a nossa sociedade, do qual vivem os indivíduos, do qual vive o coletivo. Quer em desencarnes coletivos, quer em convulsões do planeta, enfim, nas mais diferentes situações. Ou seja, é esta fase de grande mudança e as dores sendo expostas, as situações acontecendo. Mas isto porque os velhos hábitos devem ceder lugar às novas injunções do progresso. Aquilo que fazemos ou aquilo que fazíamos é necessário a nossa mudança para um porvir vindouro. É natural, portanto, dizer que as forças geradoras da anarquia e do desarme, da desordem, sentindo-se combatidas nesse novo momento, nesse momento de iluminação, nesse momento de transição planetária, em todas as fronteiras, invistam assim com os mecanismos de que dispõem, buscando manter as condições em que se expressa. E aí dizer, finalizando essa mensagem, meus irmãos, fechando o entre aspas aí, pede, e é uma parte dela, que o discernimento superior, o discernimento, o apoio, o amparo do nosso Mestre Jesus, o amparo dos irmãos espirituais do alto, possam ajudar a todos, possam chegar até nós e que os mais valiosos recursos que possuam sejam colocados à disposição da vinha que segue à frente, sejam colocados através desse trabalho que cabe a nós na busca da nossa melhoria, na busca da nossa transformação interior. Assim, então, meus irmãos, a nova era está aí. Indiscutivelmente, diz João de Anjos, vive-se na Terra o momento da grande transição planetária. Os denominados, os chamados, os conhecidos como sinais dos fins dos tempos, estão presentes. Como dissemos, é só ligarmos a televisão e nós temos como acompanhar, como verificar as corrupções campeando soltos mais diferentes locais do nosso mundo, dos diferentes países, as guerras, as convulsões, os tsunamis, enfim, aquilo que se nós formos olhar na Gênesis, nós formos analisar em maior profundidade, nós vamos lá encontrar essas informações. Então, esses sinais dos fins dos tempos estão presentes, mas não por acaso. Estão presentes nos convidando para reflexões profundas, para que busquemos
no nosso íntimo, no íntimo do nosso ser, na nossa alma, a compreensão do momento e o discernimento com o apoio do alto, do que nos cabe fazer, do que é que podemos fazer, do que é que devemos fazer nessa nossa jornada evolutiva. Diz ela, impondo-nos a necessidade de mudança para melhor, a necessidade que temos de nos melhorarmos. Não estamos a passeio nessa jornada terrena. Não viemos de férias. Então, portanto, temos sim, cada um de nós, invariavelmente, um trabalho a desenvolver. E os sinais nos auxiliam a buscar essa compreensão, a ter esse entendimento, a se voltar para as questões do espírito, para as questões da alma, a olhar a nossa vida no sentido mais amplo da imortalidade da alma, a entender a grandiosidade da criação, a grandiosidade do nosso Pai, através, manifestada através das suas leis, dos seus mecanismos dos quais estamos inseridos. Isso tudo, então, para que busquemos a melhoria, para que busquemos um novo comportamento moral, correto, digno, no bem e também emocional. Espíritos que tentam, diz ela, obstaculizar o processo, interromper, retardar, serão removidos para outros planos, como também vimos na mensagem anterior, Bezerra de Menezes. Expressivo número de missionários do bem e da verdade, do conhecimento e da beleza, beleza sublime, beleza pura, beleza elevada, não confundindo muitas vezes com os conceitos terrenos que temos de beleza. Também da tecnologia, missionários, conhecimento tecnológico, conhecimento científico, conhecimento da religião, da fé religiosa e da caridade pura, retornam à Terra. Então estamos recebendo expressivo número de irmãos missionários. Estão chegando, estão junto de nós. Nobres espíritos, da mesma forma, de outra esfera evolutiva, não da Terra, igualmente estão reencarnando na Terra, a fim de auxiliarem, a fim de contribuírem em favor do processo de regeneração do nosso planeta, do nosso querido planeta. O processo da evolução é inevitável e faz parte dos planos divinos. Daí todo esse esforço dos irmãos espirituais, todo esse esforço dos irmãos ligados ao Espiritismo nessa divulgação, nesta compreensão e no auxílio a todos, para que tenhamos conhecimento, para que aproveitemos as oportunidades e busquemos então a nossa evolução. A nova era, os aferrados ao mal, como também vimos antes, despedem-se da oportunidade, igualmente renascendo para terem a sua última chance, como vários irmãos espirituais nos dizem. O mal, o descalabro, a corrupção e tantas outras mazelas das quais vivenciamos, presenciamos hoje, são muitas vezes a última chance de muitos irmãos aqui no lar terrestre e que, por sua vez, não têm sabido valorizar e que, como vimos, por sintonia, estarão sendo convidados a participar de outra esfera, de outro mundo, auxiliando os irmãos que se encontram na retaguarda. O momento é, portanto, diz Joana de Angeles, muito grave, propondo, da mesma forma, graves reflexões, reflexões profundas, importantes, significativas, de busca de compreensão, de investigação, de conhecimento do nosso próprio ser, de quem somos,
Para onde vamos? O que é que nos é reservado? São necessárias. Então, esse momento é grave e propõe essas reflexões e elevação de sentimentos, a nossa elevação espiritual, de modo a auxiliar, de modo a contribuir-se de maneira eficaz, de maneira produtiva, de maneira a trazer resultados para esse tormentoso período, para que esse tormentoso período seja abreviado, como vimos também mesmo nós anteriormente, dependendo muito da nossa ação, da ação individual de cada um e de um todo, o coletivo. Essa parte está no livro Liberta-te do Mal, da Joana de Ângeles, Espírito. Divaldo Franco também nos diz que já estamos na grande transição planetária. Isso é apenas uma frase de uma entrevista dada pelo nosso irmão Divaldo a um veículo de comunicação em 2012, quando em palestra em Novo Hamburgo. Então, estamos na grande transição planetária. Todos os irmãos afirmando, trazendo suas contribuições para que repensemos nossos atos, para que trabalhemos nossos pensamentos, para que busquemos a nossa evolução, para que vibremos de uma forma diferente. Manuel Filomeno de Miranda, no livro Amanhecer de uma Nova Era, comentado anteriormente, na parte da apresentação do livro, ele diz que a vitória do bem e do amor torna-se incontestável. A vitória do bem e do amor torna-se incontestável. As leis do Pai, a grandiosidade do Pai, são maiores do que qualquer coisa. E muitas vezes nós não compreendemos isso, mas essa vitória do bem e do amor é incontestável, acontece invariavelmente e em triunfo instala-se o amanhecer de uma nova era. Em sucesso, em vitória, em alegria, instala-se. E nós então, meus irmãos, estamos neste planeta vivenciando esses momentos que passam por toda essa transformação. Cabe então a nossa reflexão, a nossa busca. E essas são apenas algumas reflexões de algumas obras para que possamos, talvez, instigarmos interiormente a busca maior de informação, a busca de um conhecimento maior para buscarmos a nossa elevação, a conquista, as conquistas superiores, as conquistas ligadas ao nosso espírito imortal. E assim possamos fazer dessa encarnação, desta oportunidade que temos, um momento de grande aproveitamento, um momento que muito nos oportunize o nosso melhoramento, a nossa evolução, cumprindo assim com o fim a qual nos destinamos no nosso querido planeta Terra, que, portanto, está em fase de transição. A transição planetária para a nova era, a era de dura, a era de bênçãos, a era de paz, de harmonia, onde a dor e as dificuldades maiores possam estar não tão presentes no nosso dia a dia. Essa então, meus irmãos, a mensagem dessa noite, algumas reflexões sobre a nova era. Boa noite e muito obrigado a todos.